secretário de Planejamento, Rubio Viesli. Para a gente começar esta fala, gostaria que o senhor explicasse no que se consiste esse programa de georreferenciamento, explicar para a nossa comunidade por que o município de Ijuí busca um financiamento de até 4 milhões de reais para a implementação desse projeto, o que isso vai impactar na vida da sociedade aqui de Ijuí, secretário. Na realidade, esse processo já tem anos, vamos dizer assim, né, dentro do Brasil, no mundo inteiro já tem, né, mas vamos falar de Brasil, vamos falar do Rio Grande do Sul, algumas cidades do Rio Grande do Sul já tem isso há mais de 10 anos, né, que significa dizer que aqui onde eu estou agora, nesse momento, tem um prédio e as dimensões desse prédio, ela está referenciada com relação à terra, né, a sua posição de latitude e longitude. Isso tem número, né, tem coordenada, vamos dizer assim, onde ela está ali, graus, minutos, segundos, etc. Junto com o satélite que controla tudo isso, né? Então, tu vai fazer uma planta nova da cidade, em cima com todos esses dados, juntamente com isso, um programa para isso funcionar. Não tem como eu pegar hoje, como eu consigo acessar hoje o Google Earth, eu consigo identificar ali, né, detalhes, mas não as precisões. Então, esse processo todo que já acontece, Santa Rosa aqui é a cidade mais perto que nós temos, Santo Anjo deve estar executando, já tem outras cidades no estado que tem, e outras iniciando esse processo, Panambi me parece que também já iniciou. É a tendência mundial, né? Todo o mundo inteiro vai ser já referenciado, né? Então, a gente vai ter esse processo aí. Os Estados Unidos já tem mapeado todo, o Japão todo mapeado, a Alemanha toda mapeada, assim, vários países, né, todos ajustados. E nós também temos esse caminho também, por quê? Porque nós tendo isso desta forma, nós vamos precisar nos deslocar para fins de verificação de um imóvel, né, por parte da fiscalização, A, B, C ou D fiscalização, suscitou dúvida, aí tu vai. Então, esse é um processo que nós temos com base para georreferenciamento, né, de entender todo o processo, acompanhar o crescimento da cidade através, aí a pessoa constrói, amplia, informa, essa informação já vai para dentro da base de dados, né, e anda assim. Para nós, nós temos ainda um detalhe que é uma obrigatoriedade por parte do Ministério Público, que é o mapa ambiental, que vem junto o georreferenciamento imobiliário, vem a questão ambiental. Onde estão as nascentes, onde estão os córregos, onde estão as... Aí nós vamos ainda ver se nós vamos fazer um processo de canalização ainda, né, de identificação de canalização, que é caríssimo, né, eu creio que nós não faremos. E o limite é 4 porque o banco fez essa oferta. Se na licitação, que é quem vai dizer o valor, disser que é 2 milhões de reais, 2.300 a questão imobiliária, e é 800 ou 1 milhão e 200, 1 milhão e 300 ambiental, bom, é a licitação, é lei federal. Sim. Então nós vamos por aí. Não é que vamos gastar, não, se nós pudéssemos fazer por um milhão, nós faríamos, mas ninguém faz por 1 milhão. Claro, né? Então, claro. Assim, é um número que está aí, nós já temos levantamento de outras cidades e por parte de... E a parceria é Planejamento e Secretaria da Fazenda, né, e Secretaria de Meio Ambiente, são os três envolvidos, né, nesse processo. E aí o coordenador de tributos já foi, já fez pesquisa, nós já falamos com empresas que fazem isso para entender o processo todo. Ele já foi, nós já fomos na Câmara explicar, ele já foi falar com alguns vereadores, o coordenador Ayrton, né? Então, assim, é um processo que é bom para a cidade, é bom para o cidadão também. Porque ele vai chegar para falar sobre o imóvel dele, ele chega ali no balcão do IPTU, abre a tela, aparece a foto da casa, aparece os dados todos, quer dizer, assim, ó, é uma ferramenta moderna, quer dizer, Ijuí está indo para uma modernidade, está crescendo essa cidade, ela precisa, nós precisamos acompanhar isso. Claro. É por essa razão que está se pleiteando essa possibilidade através de financiamento. Secretário, bom, essa questão do georreferenciamento, né, na questão imobiliária, deixando de lado essa questão ambiental, que é, em suma, uma das mais importantes também, dentro desse processo, mas a questão imobiliária é o seguinte: a pessoa construiu a sua casa lá no seu terreno, fez o cadastro na prefeitura da construção,
E ao passar dos anos, né, estamos falando aí de questão de 10 anos, né, ela foi aumentando essa edificação, fazendo outros cômodos, aumentando um pouco a sua residência e acabou não atualizando esta planta na prefeitura. Isso aí impacta também, claro, no valor do IPTU, que hoje é cobrado desta residência. O georreferenciamento vai trazer os números precisos do que a cidade de Juí tem hoje nas suas edificações imobiliárias. Mas também é necessário, depois de realizado esse trabalho, que as pessoas atualizem as suas plantas referente a alguma reforma, algum aumento na sua construção, né, secretário? Sim, perfeito. Na realidade, é uma questão de justiça, né? Assim, que a gente observa que há necessidade disso. Mas muitas pessoas, mas muitas mesmo, já estão regularizadas, já fizeram esse processo. Esses que construíram e ampliaram nesse período depois do último recadastramento, eles já regularizaram, né? Nós temos aí algumas exceções. Mas também existe a possibilidade de criarmos uma ferramenta através de lei, né, de que a pessoa tem um prazo para fazer essa regularização e aí não precisa pagar a taxa de regularização, passa só a pagar só a taxa de aprovação. Pronto, está resolvido. Economizou 50%. Então, são coisas assim que precisam ir andando conforme nós vamos vendo como isso vai. Sou pena de nós termos que fazer isso através de uma licitação normal, claro. E vamos recadastrar igual. Quer dizer, não vai mudar, né? Só que vai demorar mais daí. Demora mais tempo. Com certeza. Quando esse projeto foi discutido na Câmara de Vereadores, acredito que 30 dias atrás, surgiram algumas ideias, como, por exemplo, utilizar ferramentas via satélite. Outra questão foi... Não adianta eu ter o satélite e eu não ter o programa. Eu preciso do sistema, eu preciso do programa. Entendi. Eu preciso do software para me gerenciar isso. Porque nós tivemos várias plantas montadas uma em cima da outra, né? A fotográfica do próprio satélite. Em cima disso vem a imobiliária, em cima disso vem nascentes, em cima disso vem córregos, enfim, né, arroios, plantas de arroio. Então, quem está mais acostumado com isso, né, a gente está mais acostumado, a gente vê isso. A gente já enxerga isso. Claro. Né, e a gente já viu em outras cidades. Então, você está com isso na mão e uma possibilidade de ter essa ferramenta e aí a gente fica nessa dependência. Claro. Só que o tempo urge, né? Nós precisamos de uma decisão, eu creio que os vereadores devem aprovar tranquilamente, eu não vejo o porquê não aprovar, né? Uma ferramenta que vai ser bom para a cidade. Né? Não, eu não adianta eu ter a localização dela via satélite que nem eu tenho hoje, mas ela não me adianta, eu não consigo jogar ela, eu não tenho dados suficientes para jogar ela dentro para a nossa planta de valores. Tá certo. Bom, secretário Rúbio Viesli, obrigado pela explicação aí da questão do programa de georreferenciamento.